Existem algumas formas para que você faça com que as imagens que você gera lá no Midjourney fiquem mais interessantes para suas redes sociais. E estou falando sobre animar as suas imagens. E você pode desde criar animações 3D, ou então criar avatares falantes, ou até mesmo criar um filme inteiro utilizando inteligência artificial. E tudo isso pode ser feito com ferramentas 100% gratuitas e leva menos de dois minutos para estarem prontas. Oiê, meu nome é Rodrigo Reichmann e na verdade nem precisa ser só do Midjourney. Você pode utilizar as ferramentas que eu vou te mostrar aqui. Este vídeo para animar literalmente qualquer coisa, até mesmo uma foto sua. A primeira ferramenta é a LeiaPix. Eu já estou aqui logado, mas para você logar basta você digitar convert.leiapix.com aí na aba do seu navegador ou então pesquisar no Google. E depois que você já estiver aqui logado, você vem aqui em upload e vai abrir aqui uma página para você subir a sua foto. Eu gerei algumas imagens aqui para a gente fazer um teste, então vou utilizar essa imagem daqui que ela tem um background bem legal, então a gente vai conseguir ver bem aqui como é que vai ficar. Essa nossa imagem, olha só. Uma imagem que antes era uma imagem estática, agora se tornou um vídeo. E você pode alterar a duração, caso queira que fique mais rápido, caso queira que fique mais devagar. Pode também alterar o movimento, aqui no caso está horizontal, aí depois um pequeno círculo, um círculo mesmo, que então a imagem fica rodando. Tem essa nova aqui de perspectiva, que parece que a imagem está vindo para cima da gente, depois ela tá indo lá para trás. E diversas outras configurações que você pode estar fazendo aqui. E por fim, para você baixar essa imagem aqui, Aqui basta você vir em Share, que aí vai carregar aqui e já vai te dar as opções. que Você pode tanto compartilhar logo direto em uma das suas redes sociais ou ainda baixar em formato de GIF MP4, não sei falar isso: Leaf, SBS, Deft Map ou Facebook. 3D. E você pode utilizar diversas imagens. Vou subir uma outra aqui, como por exemplo essa, para vocês verem que realmente funciona com as mais diversas imagens. E realmente fica muito legal, principalmente com essas imagens que tem um fundo de trás, porque realmente parece que a imagem da frente está se movendo de uma forma diferente da imagem que está. Lá atrás. Mas ainda mais surpreendente do que LayerPix, nós temos o PicaLabs. Essa ferramenta funciona direto no Discord, como por exemplo também funciona o Blue Willow e o Midjourney. Só que ao invés de criar imagens, aqui as pessoas criam vídeos. E você pode, desde subir imagens para animar, como também pode criar Vídeos do zero. No momento, essa ferramenta está 100% gratuita e ela gera vídeos com até 3 segundos. Então, como você pode ver aqui, provavelmente foi uma imagem animada, tá vendo? Mas vamos aqui digitar alguns prompts para a gente fazer os nossos próprios testes. Aqui você tem que vir aqui digitar a barra create dá um espaço e vamos dizer então que eu quero o nascer do sol então eu vou digitar aqui simplesinho the sunrise e dá um ok enquanto esse nosso comando aqui está processando vamos ainda fazer um outro comando também de barra create para criar um vídeo só que a partir de uma imagem então eu quero a woman walking In the street, uma mulher andando na rua. E vou subir aqui uma imagem que eu já tenho aqui no meu computador. Basta clicar ali no maisinho como eu cliquei, e depois vai abrir essa tela daqui. Eu tenho aqui uma pasta com algumas imagens do Midjourney. E vamos então tentar animar essa imagem daqui para a gente ver qual que vai ser o resultado. Enquanto isso, bora ver aqui os vídeos que as pessoas estão produzindo. Ó, oh, esse aqui ficou bem legal do cara trabalhando, né? Parece que realmente tá ali mexendo no computador, né? Parece que a pessoa aqui tentou criar um girassol, não sei, né? Essa ferramenta ela ainda está em fase beta, ainda tem tá em fase de teste, mas ela já consegue trazer resultados muito expressivos pra gente. Aqui o nosso primeiro prompt do sol nascendo já foi criado. Então ele criou aqui uma cena assim, né? De meio panorâmica, como se fosse realmente o sol nascendo. Né, numa área bem verde, assim, vegetativa. E bora ver o nosso outro aqui, se já está pronto também. Está, que foi a mulher andando na rua. E olha só, esse daqui, apesar de ter ficado meio estranhozinho assim, ele realmente conseguiu animar a nossa. Imagem. Então você vê aqui, a mulher tá andando e tem pessoas, inclusive, andando atrás. Então, essa ferramenta ainda conseguiu identificar não só a mulher andando, mas que tinha outras pessoas atrás andando também. Mas ainda temos também opções de dar vida às nossas imagens fora do Discord. Como é o caso do Gen. Mode. E depois que você tiver aqui na ferramenta do Dreamle, ela funciona como se fosse um chatbot também, como se fosse o um chat GPT. Então a primeira coisa que a gente tem que fazer é subir uma imagem. Para isso você vai apertar aqui, como eu acabei de fazer, escolher a sua imagem e clicar em abrir. Essa ferramenta ela leva um tempinho um pouco mais do que as outras, mas no final das contas ela vai subir aqui a sua imagem. E ela própria já coloca aqui uma descrição. Eu subi uma imagem que contém a estátua de um homem com fones de ouvido. E aqui ele já vai falando o que, é que ele pode fazer, coisa e tal. Mas a função aqui que realmente é interessante para gente é essa daqui de animate, então a gente clica aqui em animate e vai liberar aqui esse maisinho que é justamente para a gente fazer referência à imagem. E aí o que a gente pode fazer é pegar essa mesma descrição daqui, só que a gente vai colocar um ponto e a gente vai dizer qual que é a movimentação que a gente quer. Então vamos dizer aqui. Shake Head para ver ele balançando ali a cabeça. Você pode definir aqui também quanto tempo que você quer que seja essa animação. Com essa ferramenta aqui demora um pouquinho para animar. Eu vou deixar aqui 2.5, dinamismo 20 e exploration 40, que são nas minhas ferramentas aqui coisas que deram certo. E depois você pode simplesmente vir aqui em criar. E aí a ferramenta realmente ela vai levar um tempinho aqui para criar esse nosso vídeo. Você está vendo aqui que ele já começou a trabalhar. Mas essa ferramenta daqui, diferente da pica Labs e da Pix, ela já não funciona. Funciona de forma 100% gratuita. Quando você criar sua conta, você vai ganhar 200 combustíveis e a cada dia que se passar, você vai ganhar mais 100 combustíveis. Que funciona justamente para você criar ali as animações e não é exatamente uma animação, um combustível varia muito. Do trabalho que você tá dando para ferramenta qual que é a função aqui que você tá utilizando nessa função aqui animate por exemplo ela gasta ali mais ou menos uns 10 15 20 então acabou de gerar aqui e não tá bem assim mexendo a cabeça né Essa ferramenta eu acho que ela funciona muito mais para você gerar gifs que você pode estar tá utilizando para ficar de background para alguma coisa enquanto você tá narrando para um canal Dark por exemplo né acho que fica com os efeitos bem legais mas para animar animar mesmo eu ainda não acho tão legal Existem algumas ferramentas para criar avatares falantes. E aqui eu vou falar uma seguida da outra, até porque elas funcionam de forma bem semelhante. A primeira ferramenta, talvez, seja uma velha conhecida sua, que é a DID, que ela cria esses avatares falantes aqui. E tem tantos avatares da própria plataforma, como essa daqui, você pode utilizar também, como você pode subir os seus próprios avatares, ou então criar avatares dentro dessa ferramenta. E essa ferramenta, ela tem uma versão gratuita, mas ela só te permite criar 5 minutos de vídeo, caso você queira fazer. Mais do que isso, você vai ter que contratar algum dos planos aqui. Infelizmente, aqui no Brasil acaba ficando um pouco caro, porque todas essas ferramentas funcionam em dólar. E depois que você tiver logado na ferramenta, basta que você venha em Create Vídeo e você já pode aqui criar o seu vídeo. A primeira coisa que você precisa fazer, lógico, para não se confundir, é vir aqui para trocar a língua. E nós já temos inclusive o português do Brasil. Nós temos vozes como a Francisca, Letícia, Manuela, Yara, diversas vozes aqui realmente para você estar tá utilizando. Coloquei essa aqui aleatória. Da da Leila e você pode tanto escolher aqui alguns avatares já disponíveis aqui no dia ID ou você pode ainda subir uma imagem que é o que eu vou fazer aqui neste exato momento vamos colocar aqui então essa moça daqui para falar enquanto carrega aqui vamos já digitar aqui também o que é que a gente quer que ela fale essa é a minha versão no dia ID gostaram E aí por fim a gente só precisa vir aqui em Generate vídeo, Vai levar um tempinho, vai gastar um crédito. Nós temos aqui, tá dizendo aqui que nós temos ainda 20 créditos restantes, vai gastar aqui 4 segundos daqueles 5 minutos que a gente tem. Então, bora clicar aqui em Generate para criar esse vídeo. Então, o nosso vídeo acabou de ser criado aqui e vamos ver como que ele ficou. Essa é a minha versão no D, &D. Gostaram? E depois que você tiver gerado aqui seu vídeo, você pode vir aqui simplesmente download para fazer o download. Ou então aqui em Share para já enviar direto para alguém no Facebook. Facebook, WhatsApp, Twitter ou qualquer outro canto que você queira. Outra ferramenta que também funciona como DID é o HeyGen. E aqui nós também temos a mesma função. Temos avatares falantes, podemos subir nossos próprios avatares, a própria voz. E também, como já era de se esperar, temos um plano gratuito que você pode gerar no máximo um minuto de vídeo. E as demais versões são pagas em dólar, mas que também te permitem criar muito mais vídeos. E depois que você tiver logado aqui, você vai ter várias opções aqui já para estar tá utilizando. Você pode começar com o template, começar com o vídeo. O Heijin, na verdade, ele é muito mais do que simplesmente animar uma imagem, né? Você pode realmente criar vídeos complexos aqui. Mas o que realmente interessa pra gente é criar os nossos avatares falantes. Então vou vou clicar aqui para subir aquela mesma imagem que a gente utilizou antes para a gente fazer a nossa comparação e ela já está aqui. E depois que ela subir, a gente vem aqui em Create Video. Você pode escolher a proporção, como por exemplo, de YouTube ou então Stories do Instagram. Vou colocar aqui para YouTube mesmo, que é o tamanho da. A nossa imagem e vai abrir essa aba. Depois você vem aqui em Talk Forum e escolhe, né? Qual que é a imagem que você quer, qual que é o seu avatar. Aqui eu acho legal que a gente pode dar uma proporção assim também, né? Então vou deixar a tela maiorzinha aqui um pouco. A gente vai alterar aqui, lógico, né? A língua, né? A gente quer português. E aqui nós temos vozes tanto do Brasil quanto de Portugal. Vou escolher essa voz da Brenda aqui mesmo. Select e vamos colocar o texto aqui. Essa é a minha. Voz no Rei hey Gen. Deixa eu ajeitar aqui, colado. A minha voz no rei hey Como ficou. E aqui é legal também que você pode ouvir antes como que vai ficar, ó. Essa é a minha voz no Rei hey Como ficou? Aí você pode aumentar também a velocidade, o pitch da voz. Aqui eu vou deixar padrão mesmo. E por fim, depois que você tiver selecionado tudo, basta que você venha aqui em Submit. Vai dizer aqui quantos créditos vai gastar, quantos créditos você tem. Inclusive, aqui diz que meio crédito é meio minuto de vídeo. Mas se você utilizar menos do que isso, que é inclusive o que. Eu fiz aqui, porque isso daqui não dura cinco segundos. Também vai gastar meio crédito e basta você clicar aqui em submit e o seu vídeo já vai estar aqui sendo processado. O vídeo aqui já acabou de processar, então vamos ver como foi que ele ficou. Essa é a minha voz no Reigen. Como ficou? Eu acho a animação do é Reigen um pouquinho Reigen. mais legal do como que a do JID. Não sei, acho que t -t também deforma um pouquinho assim a cara, mas são duas opções muito interessantes para você conseguir animar os seus avatares. E você já pensou em poder criar um videoclipe inteiro utilizando ferramenta de inteligência artificial? Pois isso foi o que o Linkin Park fez recentemente. Já quando você entra aqui no na tela inicial do Kyber você já vê as diversas animações que esse programa, essa ferramenta de inteligência artificial é capaz de fazer. Inclusive, vai falando aqui um pouquinho né sobre cada coisa. E na verdade, essa daqui é uma versão que tá com a versão gratuita suspensa, porque um tempo atrás eles acabaram recebendo uma grande demanda de inscrições de uma vez só e aí eles decidiram por interromper temporariamente. Mas aqui é uma ferramenta que é bem mais barata do que as outras, ainda mais considerando que você consegue criar vídeos completamente do zero e com aquela qualidade. Você pode inclusive procurar por vídeos que já foram feitos pelo Kyber, o que é muito legal porque muitas vezes você pode acabar encontrando aqui um vídeo que você achou interessante sem nem ao menos ter precisado criar aquele vídeo. Então olha só esse bebê aqui e é uma ferramenta que realmente funciona de texto para vídeo. Então olha só. Que fantástico! Como que fica a qualidade desses vídeos. E você ainda consegue ver também quais que foram os comandos, né, que as pessoas deram para criar cada um desses vídeos. Não vou poder te mostrar o passo a passo de como essa ferramenta funciona, mas deixei aqui passando então outras pessoas utilizando essa ferramenta para que você consiga entender como que ela funciona. Basicamente você tem que digitar alguns prompts ali, os estilos que você quer e ali depois, lógico, em questão de segundos, o seu vídeo também vai estar pronto. E esse conteúdo isso ele é apenas 10% do que você pode fazer com as inteligências artificiais se apertar no primeiro link que está aqui na descrição. Lá você vai descobrir como utilizar as ferramentas de inteligência artificial, inclusive para criar um negócio e ganhar dinheiro na internet, caso seja seu objetivo. Espero que esse conteúdo tenha sido útil para você. Deixe seu like, compartilhe e te vejo no próximo vídeo. Tchau!